Salve, salve, amigos da criptomoeda, ou cripto na voz, editor do canal da Cripto News. Vamos com mais um vídeo falar de Coin como prometido, o volume de Baby Doge preocupa. Porém, temos que reconhecer que Baby Doge tem o seu padrão de volume, mas recebeu grandes listagens, porém com essa sequência de movimentação de novas memes, né? Baby Doge tá ficando um pouco deixar de lado né a galera tá preferindo movimentar outras memes e deixar a baby Doge um pouco de lado que pode se tornar algo até benéfico mais para frente né ou é que a galera sai depois vai cair aquele peso tudo em cima de baby Doge de novo né é, como sempre acontece e acaba ali tendo uma alteração significativa Mas o que está mostrando aí é que a galera tá preferindo fazer outras movimentações. O PEP está caindo seu volume também, né? Ou seja, os investidores estão dando uma seguradinha aí e está movimentando outras coisas que estão aparecendo. Dois Coin também caiu o volume. Vamos dar uma observada: Fiba está com volume em 70 milhões de dólares, né? É bom a gente ver o Bitcoin já começar a gravar o volume do Bitcoin aqui nessa queda, tá com 11,4 bilhões de dólares, né? E vamos observar o Flock antes de observar o volume de Baby Dogecoin, tá? Bora lá, FLOK, né? FLOK aqui. Vamos ver aqui o volume de FLOK está em 20,9 milhões de dólares. Todo mundo registrando a sua queda em volume. Baby Doge está bem precário, tá com 2,7 milhões de dólares de volume. Capitalização Baby Doge em 320, Flock em 317. Então Baby Doge ainda tá saindo muito bem em relação a isso. Né? Flock tinha tudo para avançar e não avançou. Bom, sabendo disso, é um pouco compreensível observar o mercado como um todo registrando esse esse essa sequência em queda de volume está recedora, coisa que pode voltar a uma movimentação mais insana e vai evidentemente aumentar aí o volume que é uma variação, né? Teve ali aquele momento de hype total, tá? aumentou, quebrou tudo, todo mundo foi para lá e para cá e tem um momento aqui que, opa, dá uma segurada aí, meu parceiro. Opa, é melhor a gente sair aqui dá uma segurada, né? O negócio ele tá difícil, tal, tá? mas Não, mas daqui a pouco vai voltar, eu vou voltar quebrando tudo. É basicamente isso. E rede Ethereum tá com taxa zero, será que tá muito movimentudo? Será que tá tão movimentando? Uma coisa é certa, né? Tava em 11.280, se eu não me engano. Já pulou aqui para 11.310, né? Será que a galera tá chegando aqui? E vai ficar movimentando 39 minutos at atrás, né? Teve transação uma hora e sete, uma hora e dez atrás também teve transação na outra hora, também teve e assim por diante, né? Mas ainda tá aquele negócio que não dá para comparar com o BSC, né? Baby Doge poderia investir mais nessa divulgação, essa taxa zero aí, né? Trazer mais a galera para a galera chegar ali assim, ó, de minuto a minuto, toda hora. Né? Mas é isso. Vamos ficar observando. O volume aqui está tá, 2,3%. Fazia tempo que Baby Doge não, não experimentava um volume em 2,3. Está numa zona de suporte e é uma zona perigosa, porque se perder força vai buscar um pouco mais abaixo então vamos ver aqui ó, volume de 6 milhões seis aqui no hype que tava batendo setenta e tantos né bora lá 56 12 vamos ver no, em 2022 na baixa olha ah, lá ó. desde 2022 né tá igual shiba basicamente né pegou aquelas épocas lá tenebrosa época de compra e viveu sua baixa e virou o ano, estava em alta, né? Com volume bom, mas vamos ver: olha só, o Baby Dodge não tá na região de baixo, igual o Shiba se colocou novamente naquela região, disponibilizando. Baby Dodge está conseguindo segurar aqui até o momento, porém o volume tá com o volume daquela região, né? Aquela região aí de quase um zero a mais. tá 2,4, 2,5, 3 milhões de dólares. Vamos ficar observando, coisas podem acontecer aí na próxima semana, ou na outra da outra semana, ou na outra da outra da outra semana, e a gente já vai estar aqui para passar a informação diretamente para você ouvinte e comentando, hein? É, comente até o próximo vídeo.